confirmed. Oh, homie, I'm a genoob. Tá de dentro dos container. O cara tá fazendo ali. Back up! Target's inside!
Bora, bora, bora. Nice work. Well done. Bora, bora, bora. Pelo mesmo nível aí sim, é legal, viu? Tá, pega Nex 150. Ele mó alto. Ready for deployment. Hunter killer drone ready for deployment. Sentry gun ready for deployment. Fui. Eu morri. Tem o que fazer ali não. No cantinho. Não vou passar aqui. Sentry gun deployed. Sentry gun ready to deploy. Das armas. Vai lá. Vai lá.
ruim da cebola. Morri. Deu tempo de pegar outra arma. Ele não tá pesado com essa arma. Acertei, rapaz. Essa arma é ruim. Nossa. Que arma ruim. Ia. Não acerta não. Nossa, que arma ruim. É boa. Vem a sniper. Nice work. Well done. Vai vir daqui ou daqui, vamos ver. Carreguei a arma. É boa. Thank you.
Ali é muito. Tá muito perto também. Né? Pegar alguém de longe. Flecha ruim da porra. Ai, ai, que flecha isso tá demais. Mais um. Volta aqui. Tá, porque eu me encontrei, me mata. A galera tá correndo lá fora. Esqueço que eu coloco pra atirar junto com ele. Eu puxo pra atirar e a mira já vem junto.